Bom dia família, outro dia por aqui. Vocês viram aí, pessoal, eu mostrei pra vocês, ó, tô com a mesma roupa. Gente, a geladeira parou de funcionar novamente. O Juninho mandou mensagem pro técnico. O técnico falou, pediu, né, pra gente desligar ela de novo, deixar 24 horas aí, pra ver se não ficou ainda pedra de gelo, sabe? Porque pode ser, tá? Pode ser que aí não descongelou totalmente e tem ainda a pedra de gelo obstruindo aí, sabe, a passagem de ar para a parte de baixo, para estar resfriando a geladeira. Gente, eu tirei tudo, ó, tirei tudo da parte de cima, que é as carnes, né, que precisa aí ficar no lugar fresco. Eu coloquei na caixa que eu tenho ali, caixa térmica. Aqui, ó, tá do mesmo jeito, que essa parte aqui de baixo não precisa tirar, tá tudo limpinho a geladeira, não tá suja. Ó, pra vocês verem, tudo limpinho. Agora eu vou deixar ela, né, fazer o processo dela pra ver, porque eu tirei tudo, limpei atrás, sabe, o dreno ali, saiu bastante água. Oi. Fala bom dia. Bom dia. Saiu bastante água. Tô aqui fritando um franguinho aqui pros meninos almoçarem. E é difícil, né, gente? Quando não é uma coisa, é outra. Mas, né, fazer o quê? É as coisas da vida, né? Isso acontece. Eu falo que naquele momento que a gente não tá podendo gastar, é o momento que as coisas parecem que começam aí a dar errado, né? Mas agradecer a Deus por tudo, né, gente? Sem Deus, nós não somos nada. Então, bora aí, né? Tentar aí levar a vida, né? Que nem aquela música, deixa a vida me levar, vida leva eu. Não é verdade? Mais tarde. Cheguei da academia, gente. Tô aqui em cima da laje, colocando roupa pra lavar. Sim, colocando roupa pra lavar. E quem tá aqui comigo? Quem? Cadê? Quem? Você tá andando de bicicleta, Paulo, tá? Você vai fazer o quê? Companhia pra mamãe? Espera aí que eu vou mostrar ele, espera aí. Fala. Nossa, ainda tem esse balde todo ainda pra pôr pra lavar, Paulo? Sim. Esse aí vai ficar pra amanhã, né? Sim, né? Senão não cabe no varal, né? Sim. Aí ele quis vir aqui, tá escuro. Aí ele tá andando aqui em cima da laje aqui. Até quando eu tava separando as peças de roupa pra colocar pra lavar. Tchau, amor. Vai lá andar de bicicleta, ó. Vai. Lá vai ele, ó. Cuidado, hein? Simbora. Isso. Como o Paulo tava mostrando pra vocês, tem esse cesto aqui ainda, tá, gente? Aquela ali eu coloquei umas roupas mais claras. E o banheiro, gente, olha a poeira, tá sujo. Tá vendo, ó? Tá sujo. Aqui, gente, eu limpo, deixo esse colchão aqui pros meninos tá brincando. Esse forro aqui eu tirei da cama da Olivia. Coloca essas coisas aqui que não tem lugar, né? Pra tá colocando. Amor, coloca a mão aí, não, tá sujo. Vai lá brincar que a mamãe já vai descer, tá? É chuveiro, gente. Ele agora é blogueiro. Você quer fazer vlog? A mamãe vai lavar. Esse tá sujo, tá? Tá com poeira. Poeira. Depois a mamãe vai lavar ele, tá? Tem que costurar ele, tá rasgadinho. E tô aqui. Uma máquina cheia de roupa. Ó, tá enchendo. Ó. Vai ficar aqui 2h49. Se der, eu coloco no varal hoje, gente. Se não der, eu coloco só amanhã. Só venho e desligo aqui a máquina. E que eu falo a água, sabe? Não pode pendurar aí não, Paulo. Aí eu desligo a água e amanhã eu coloco, sabe? E atualizando vocês, pessoal, ainda não aí mexi na geladeira. A geladeira ainda tá desligada lá embaixo. Não sei se vai funcionar. Se funcionar depois aí eu falo pra vocês se funcionou ou não, tá? No calor desse aí a gente pode ficar sem geladeira não, né, gente? Uma coisa que eu falei com a minha irmã, que é essencial, gente, essencial aí pra nós, é geladeira e máquina de lavar. Geladeira e máquina de lavar. Eu falo de eletrodoméstico, tá, gente?
Porque em primeiro lugar é a água, né? Se a gente ficar sem água, gente, a gente não é nada, né? E aí o que for acontecendo eu compartilho com vocês. Então já deixa o like de vocês, deixa o comentário aí para estar fortalecendo, tá, gente? Sempre aí no crescimento do canal aí, para estar ajudando aí. O Juninho tirou a bandeja que fica aqui atrás. Deixa eu ver se consigo mostrar para vocês. Ela tava com água e jogou ali fora, ele tirou a bandeja que fica aqui. Agora ele vai enfiar um ferrinho aqui, ó, para ver se não tem nada aqui obstruindo, sabe? A passagem aqui do ar, do líquido, né, que cada bandeja, se no caso tiver muita água no freezer, né, aí sai por aí na bandeja. Oi, amor. Oi? Tô aqui fritando uma coxinha. Coxinha, amor. É, aqui, ó. Tô aqui fritando uma coxinha aqui, ó. Não, amor. Já vou te dar, tá? Amanhã com certeza. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Told your friend you're not okay.
what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same.